Já de volta do nosso comercial, então vamos conversar com o Cristiano. Aqui, ó, olha quantas embalagens. Gente, tudo isso é lançamento. E ele vai falar para nós os lançamentos e as novidades aqui para nossa cidade. Tudo bem contigo, Cristiano? Boa noite, Tamires. Tudo bem? Tudo, tudo ótimo. Tudo certo. Muito feliz de estar aqui novamente. Muito feliz de estar aqui, mas muito feliz também com tudo isso, né? Sim, com certeza. É uma jornada enorme aí que vem se consagrar agora, né? Há quanto tempo você está trabalhando e lutando em cima disso tudo? Na verdade, a gente está no ramo há 24 anos, né? Sim, já faz tempo. A linha começou com a Export em 2012, né? Ah. Então, de 2012 para cá que a gente vem selecionando fornecedores, matérias-primas, né? Registros, né? Patentes, uhum. né? É, para só agora a gente realmente lançar, né? É, os nossos produtos. Então, agora lançamentos. E aqui? Então, quer dizer que já está quase tudo pronto? É, na verdade, assim, está tudo prontinho, tudo né? Prontinho. Já está sendo, já foi produzido, né? Então, os produtos já estão nas gôndolas, né? Já está lá no Shopping Palladio? Isso, a plataforma online está pronta. Na verdade, a nossa política, Tamires, é vender direto do site, né? Por que isso? Ah, é do site? É, porque, na verdade, é o seguinte. Hoje a Natural Séries, que é a nossa marca que a gente está lançando, ela traz só produtos primeira linha, né? Você vai ver, confrontar tabelas nutricionais com os concorrentes, você vai ver que realmente os melhores produtos estão aqui na Natural Séries, né? Desde o whey protein, da creatina, da glutamina, das cápsulas, enfim. E para você ter o melhor produto e ter um bom preço para que isso chegue ao consumidor, você não pode ter intermediário. Então a nossa política foi essa, não trabalhar com o varejo, a gente vai fabricar e vai levar direto para o consumidor. É esse o diferencial hoje, esse fabricação. Esse é um dos grandes diferenciais fabricação nossos. Fabricação própria. Exatamente, fabricação própria e o consumidor final vai ter acesso ao produto direto da fábrica. Ótimo. Né? Eu não vou precisar deixar porcentagem, margens para atacado, para varejo. Um pouquinho aqui, um pouquinho lá. O produto ia chegar muito caro no consumidor. Sim, né? Então sim. A gente vai pegar todo esse intermediário que a gente iria deixar de desconto e repassar para o cliente. Ele vai ter um produto mais em conta, né, com uma qualidade assim incomparável, né? É, e hoje a Export, tanto do Paládio como a Export da Rua, a gente tem os produtos. Então são os únicos pontos físicos, né, que vai ter o produto para o cliente chegar ali, fazer a compra pelo site e já retirar o produto na hora, né? E de qualquer lugar do Brasil, de qualquer lugar do mundo, na verdade, você pode comprar os produtos Natural Séries, né? Então, essa é a política que a gente escolheu para poder levar um produto com alto padrão de qualidade com preço competitivo para o consumidor. Vamos falar um pouquinho desses produtos, né? Produtos Naturais Séries. Por que Séries? Na verdade, assim, a Natural Séries... E vamos deixar o site também, que o pessoal possa entrar lá e... Isso. Na Natural Séries, na verdade, por que o nome Natural Séries? Porque todos os produtos, eles são natural, eles não têm sabor. Né? Qual que é o nosso grande diferencial da marca? É porque qual que é o grande problema do cliente hoje? Ele acaba enjoando daquele produto. Então, assim... Enjoa do sabor. Exatamente. Ele compra um pote de 900 gramas, né, que dá ali para 20, 30 dias de chocolate, ele é obrigado a tomar aquilo ali até o final. Né? Então, o que, que a gente vem coletando de informações ao longo dos anos? Cristiano, não tem como ter um tamanho menor, né? Não tem como ter uma amostra. Né? Então, o cliente sempre questionando o sabor, ah, não aguentei tomar aquele produto porque ele é gostoso, mas chegou no sétimo dia, eu tô enjoada. Aí um troca com o outro, né? A gente vê que um troca com o outro, um deixa em casa para fazer receitas, né? Então, ao longo desses anos, a gente foi observando isso e aí a gente passou a criar uma linha pura, né? Então, todos os produtos Natural Séries, seja whey, creatina, glutamina, colágeno, qualquer produto que for tudo lançado, neutro. É tudo sem sabor. Não tem adoçante, não tem corante, não tem aroma. É, do jeito que ele vem in natura, ele é embalado, daquele jeito puro. Ou seja, se você quer fazer um prato salgado em casa, você faz, porque ele não tem sabor. Se você quiser fazer um prato doce em casa, você faz, porque ele não tem sabor, né? Você saboriza do jeito que você achar melhor. E aí a gente criou o saborizador separado. A gente separou o aroma, o adoçante, né? E o corante do produto. Então, a gente tem os sabores separados. Que é isso aqui. Que é o Saborize, que Saborize é uma marca nossa. Do seu jeito. Do seu jeito, exatamente. Então, você compra hoje um whey protein, que é 15 doses, você escolhe o sachê do sabor que você quiser.
Então, por exemplo, eu estou levando um whey protein de 15 doses, vai dar para 15 dias para mim. Eu quero 5 sabor chocolate, quero 3 morango, quero 2 limão, quero 5 cappuccino. Ou seja, você pode tomar hoje de chocolate, amanhã de morango, depois de baunilha. Não tem como você enjoar. Né? E você não contamina o teu produto. Você vai consumir com prazer. Exatamente, seu produto vai estar intacto lá. Vai ser prazeroso, né? Consumir. Exatamente. Tudo. Então, o Saborize, ele vai ser vendido em caixinhas de 15 unidades, né? Então, se você quiser 15 unidades de morango, porque é o que você gosta, 15 unidades de chocolate, ou ele vai ser vendido separadamente. Eu quero só um sachê de chocolate, eu quero só um de baunilha. Então, esse é o grande diferencial da marca, né? Justamente para tirar essa dor tão grande do mercado em relação ao sabor, né? E são latas pequenas, né? De 450 gramas, não é aquele pote enorme, né? Aquele saco enorme também, que às vezes a pessoa ela acaba enjoando de alguma forma, ou às vezes o prescritor prescreve por um certo tempo e depois passa a não ter que usar mais, né? Fica aquele produto perdido, né? Então a gente pensou em todos esses detalhes para daí sim lançar essa marca agora com todo esse diferencial. Ótimo. Agora, vamos imaginar que... Bom, quem fabrica que pode fazer essa diferença, né? Exatamente. De não colocar o sabor. Exatamente. Deixar o Saborize lá para você levar e saborizar do jeito que você quiser. Isso. Né? Bem saborizado, menos saborizado. Então, fica a seu critério. Então, de gosto é neutro. É, se você quiser levar só o produto sem sabor, eu quero também. Só um whey sem sabor. Não preciso do sachê, ok? Leva ele sem sabor. Você está acostumado a usar já sem, né? Sim. Não tem problema nenhum. Ah, não, eu quero porque eu uso pós-academia e tem que ter um saborzinho ali para diferenciar. Aí você escolhe o sabor que você quiser. Ou seja, o cliente vai personalizar o sabor dele da maneira que ele quiser. Então, a Natural Séries deixou essa vantagem aí para o cliente fazer do sabor, né? Por isso que a slogan é justamente essa, né? É, saborize do seu jeito, ou seja, do jeito que você achar melhor, com o aroma que você quiser melhor. Bem engenhoso. E o mais interessante, Tamires, é que é um sachê extremamente profissional esse saborizador, né? Porque não é qualquer aroma que se saboriza um whey protein, né? Você precisa ter um aroma com alto padrão de qualidade, né? Então os aromas nossos são todos idênticos aos naturais. Nós não utilizamos corante, por exemplo, baunilha não tem corante. O chocolate é o cacau, né? O cappuccino é o cacau. O limão a gente usa a clorofila, o morango é a beterraba, né? E a laranja, por exemplo, é o urucum. Então a gente utiliza os extratos vegetais para dar cor ao produto, para evitar o corante que artificial. Maravilha. A gente usa estévia em todos os produtos, né? Que é um adoçante natural. Né? Então, assim, é um produto assim com um diferencial enorme, não só para o consumidor, mas para os prescritores também. A gente via muito essa necessidade dos prescritores também de ter um produto diferenciado como esse, né? Agora, como você falou, então, se você quiser saborizar, saboriza, e não quiser também, fica tranquilo. Leva puro, agora, isso. Lembrando também que o Saborize também tem suas vitaminas e suas proteínas, né? É, o Saborize. Então, isso que é muito importante. Então, gente, olha, vale a pena. Legal, aqui é cheio de frutinhas, ó. Isso aí é mais ou menos alguns dos sabores que a gente tem, né? O Saborize, na verdade, ele é mais para conferir sabor. Né? Mas você sabe que o extrato de beterraba, ele tem ali os seus polifenóis, antioxidante, o Sim. cacau tem o antioxidante, né? O urucum tem as suas atividades anti-inflamatórias, né? A clorofila, as suas atividades para a parte imunológica. Então, assim, dentro de um sachê que é só para dar sabor, você tem uma série outra de vantagens também que vai fazer um benefício para o teu organismo, né? Exatamente. Agora, esse Saborize, eu só vou usar nesses produtos ou eu posso usar em outras coisas em casa? Na verdade, o Saborize, ele é uma tecnologia que foi desenvolvida para suplementação. Mas você pode usar na água, você pode usar no sorvete natural, no iogurte natural, no leite, no shake, né? Aí eu tenho um suplemento lá que eu não estou aguentando tomar, que ele está meio ruim. Você vai usar o Saborize para tentar mascarar e trazer aquele tom de sabor que você gosta. Então ele pode ser usado em qualquer tipo de bebida, na cozinha, em bolo, em qualquer outro tipo Olha de só, alimento. Que exatamente. Importante. Isso. Então até nos bolos. Exatamente. E com todo esse efeito de saudabilidade, né? Uhum. Não tem açúcar, não tem corantes artificiais, não tem aromas artificiais, né? Então isso que é a parte mais interessante. Nossa, cada caixa tem 15 sachês. 15 sachês. De quantas gramas cada sachê? O sachêzinho são 3 gramas. 3 gramas. Ele traz 4 calorias, cada sachê. Ixi. Então assim, é praticamente zero caloria. Nossa, né? Vale super a pena. Exatamente. De ter para você que cuida da sua saúde, você que vai para academia e quer ficar bonitona, bonitão, aí você que gosta mesmo, mesmo que não faça exercício, mas
Cuide-se então, né? Exatamente. Se não faz exercício, cuide-se. Com uma boa alimentação, isso aqui tudo, gente, olha só. Isso aqui é um espetáculo, que é lançamento na nossa cidade, fabricado aqui na nossa cidade. Isso, exatamente. Porque geralmente, quando nós compramos um whey, seja o que for, todos eles têm sabor. Sim, exatamente. E como você falou, uma vez eu comprei, há muito tempo, um de chocolate. Eu enjoei mesmo. É, na verdade, é um feedback assim, diário que o cliente dá para conosco, né? É, então, por enjoa. Isso, o lançamento dessa linha trazendo esse diferencial. Porque é tão gostoso também poder ingerir o natural, né? Sim, sempre. E hoje, assim, as prescrições, elas não são só para quem faz academia, mas o paciente idoso está utilizando muito whey na geriatria, né? Às vezes a própria criança, né? Isso. A gente sempre fala quando nasce, tem as suas fórmulas infantis, ou às vezes tem a necessidade de uma proteína, e a proteína que o médico passa é whey. Então, ele é um produto justamente natural para isso, que ele vai para toda e qualquer necessidade, né? Independente da ocasião, se faz exercício físico ou não, né? A partir do momento que o médico identificou que há necessidade de uma ingesta de proteína e uma proteína de alta qualidade, então a Natural Séries vem para atender também todo esse público também. Porque muitas pessoas falam assim, não, isso aqui é só para quem faz academia. A maioria. Maioria não. Mas muitas pessoas, aquelas pessoas que não têm muita informação, acham que isso aqui é só para o pessoal de academia. É, na verdade, hoje a nutrição, Tamires, ela vem para atender uma necessidade todos. Que a alimentação não traz. Né? Um então, idoso que se alimenta. Exatamente. Às vezes ele não come a carne numa quantidade suficiente, ele não come o ovo numa quantidade está suficiente. Está acamado, debilitado. Exatamente. Às vezes ele precisa de uma ingesta de alguma coisa com absorção mais rápida, né? Que é isento daquele excesso de gordura, de açúcar, né? Que às mais vezes o alimento de traz muito mais fácil, a absorção mais rápida. Não precisa mastigar. Rápida. Exatamente. Uma refeição líquida, né? Então, assim, tem todo um diferencial por trás da marca. Claro. Não só as pessoas de mais idade, mas aquelas pessoas que estão hospitalizadas também, né? Exatamente. Então, às vezes ela sai do hospital debilitada, muito magrinha. Então, nada melhor do que você começar a tratar esta pessoa com vitaminas, proteínas e isso. Tudo mais que é da Laborderm. Agora nós temos que deixar direitinho como que eu vou adquirir tudo isso. É, exatamente. Hoje você pode, você que é de Umuarama e região, você pode entrar em contato com a Export, né? Ou pelo site www.naturalseries.com.br. Você realiza um cadastro rápido ali, faz a sua compra e o produto chega na sua casa em qualquer lugar do Brasil. Rapidinho. Bem rápido, né? E sabendo que para Umuarama a entrega não tem custo e para algumas cidades da região também, que são várias cidades, não tem custo também, né? Então você faz o pedido hoje ali em 24, 48 horas já vai estar à sua disposição já. Nossa, que bacana, gente. Agora vamos falar da Export, porque eu sei que você fez uma mudança do Export, né? Nós Sim. temos lá no Shopping Paládio, mas nós temos outra na área central também. E que você mudou de endereço ela. Isso, exatamente. Então explica agora toda essa mudança e a nossa fábrica. É, a nossa fábrica, na verdade, ela é desde 2012, quando a gente iniciou com a XPN Sim. naquela época, uhum. né? Que é uma marca que a gente lançou ali em 2014 e que foi um sucesso absurdo, assim. Né? Então, assim, a gente sentiu tanta falta, porque a pandemia nos fez ter que parar por ausência de matéria-prima Ai, de qualidade. Muitos, né? Tinha até matérias-primas disponíveis, mas não a que a gente realmente estava acostumado a trabalhar e a gente não queria arriscar. Né? Então, a gente tem muito isso também, Tamires, né? de ser fiel àquele fornecedor que a gente sabe que tem qualidade. Né? Sempre. Então, em 2019, 2020, ali a gente parou, né? E aí a gente trouxe a fábrica de Perobal para cá, para Umuarama, para Avenida Rolândia, né? E junto com a fábrica a gente colocou uma loja Export também, né? Então hoje ali na Avenida Rolândia, 4412, nós temos os laboratórios de fabricação, né? Onde a gente faz toda a parte de pesquisa, desenvolvimento, né? Porque a gente tem laboratórios em São Paulo também, para grandes escalas, né? Então aqui é produzidos as escalas menores, lotes menores, para atender Umuarama, a região, né? Então, na Avenida Rolândia 4412, que fica bem anexo à Unipar, ali você encontra uma loja Export, né? E você encontra também todo o nosso laboratório ali, toda a parte de pesquisa, desenvolvimento, dos técnicos, é tudo feito ali. Cápsulas e tudo, porque eu estava comentando com ele a respeito do ômega 3, né? Então, vem nesta embalagem. Uma embalagem bem segura, bem fechadinha. Perfeito. Um espetáculo, gente, muito bom mesmo. Veio para revolucionar mesmo, veio para fazer sucesso, já é sucesso. E a embalagem, tudo certinho, bem explicadinho o produto que você vai comprar. Tem aqui, ó, todas as informações, né, a informação nutricional para você, tudo direitinho. Eles pensaram em tudo. Qualidade
é a Farmácia Manipulação Laborderm. Há tantos anos, né, já aí pertinho de você, na nossa cidade de Moarama, fazendo o maior sucesso. Eu vou te deixar bem à vontade para você deixar o seu recado e reforçar o convite e o nosso sorvete proteico. Ótimo, maravilha, tá? De nosso gelado. Polpa. Exatamente. Bastante novidade legal, o sorvete já está aí há praticamente 6 meses, né? Então agora a gente vai começar a divulgar, falar um pouco mais dele, né? Porque por enquanto é só os clientes que estão divulgando, né? Mas está muito legal o sorvete, todo o restante da linha, né? Dos agregados, cobertura. Bastante novidade na linha do sorvete também, novos sabores que a gente está desenvolvendo, né? Bastante coisa legal. Você não para, hein? Muito coisa legal. Já me falaram que você trabalha 24 horas. É, tem que ser, né? E viaja, não é só aqui, gente. Ele vai para os grandes centros e vai para a palestra. Ele participa de tudo, sério, ele é a Vanessa. É, eu sempre falo, quando a gente vai colocar alguma coisa em prática, tem que tentar ser o melhor, né? Porque se você for mais um, você vai meio que patinar, né, Tamires? Então a gente tem que ser sempre o melhor. É, e a linha veio justamente para demonstrar isso, né? É não só a parte de nutrição, proteínas, glutaminas, mas toda a parte de cápsula também, né? Verdade. Quero deixar um grande abraço ali para toda a equipe Export Laborderm, né? Para Vanessa, o Cristiano Henrique que está me assistindo, né? E agradecer você por mais esse espaço maravilhoso. Espero voltar mais vezes aqui para a gente estar falando um pouquinho mais de cada um. Mas é verdade, gente. Olha, que lançamento, falo, impecável. Porque agora você vai encontrar os produtos sem sabor, que é isso que nós queremos, que daí não enjoa, não enjoa. Não quer o produto sem sabor? Não tem problema, você já vai comprar os sachezinhos e leva para casa. E também, sachês, independe, se eu quero de mamão, tem, se eu quero de morango, tem? É, hoje a gente iniciou com 6 sabores. Nossa, temos, já? É, somos chocolate, morango e baunilha, que são os tradicionais. É. Aí temos cappuccino para quebrar um pouquinho, o tradicional, bom, limão e laranja. Muito bom. Então, são 6 sabores, né? E agora a gente já está na pesquisa de mais 6, né? Porque agora essa linha, ela nos possibilita ter 20, 30 sabores, se a gente quiser, né? O produto não muda, o produto vai continuar sendo o mesmo, né? Eu não preciso testar ali. Sim, então agora sim, eu posso ter um arsenal de sabores justamente para tentar fazer com que o cliente possa variar cada vez mais, né? Para criar até aderência ao tratamento, né? Às vezes tem pacientes que param de fazer o tratamento por questão de sabor, né? Então assim, acaba tendo que comprar outro com metade do pote ali, né? E às vezes, não é tão barato o produto, né? Então assim, o produto ele veio com um diferencial enorme, não só pro prescritor, não só pro paciente que vai consumir, mas como para nós fabricantes também, né? Então, assim, muita coisa na fábrica mudou para melhor com essa característica e com essa estratégia. É verdade, porque você tem que ingerir um produto, mas com prazer. Tem que ser prazeroso. Só assim, estou tomando isso aqui porque faz bem para o meu organismo, para a minha saúde, e eu passo a ter a qualidade de vida, né, que eu preciso ter, que é necessário. Mas não levantar de manhã e falar assim, vou ter que tomar isso aí. Você já toma assim com raiva, não apetitoso. Exatamente. Agora está do jeitinho que vocês querem. Do jeito que vocês querem. Né, doutor Augusto? A Nath, né? Doutor Augusto, que sempre foi, né, adepto a esses produtos de saúde com a Laborderm. Com certeza. Sempre. Sem dúvida. Você fala que ele é geração saúde. Sim, é um exemplo, né? É um exemplo mesmo para todos. Então está aí. Muito obrigada. Obrigado você por mais uma vez, por mais esse espaço. Adorei a novidade. E daqui a pouquinho nós estamos vindo para falar de mais coisas. Verdade. Gente, olha, é colágeno, ômega 3, tem muitos produtos que vocês vão encontrar. É só vocês entrar. Vamos reforçar aí onde que as pessoas podem entrar para acompanhar tudo, todo o lançamento? É, você pode entrar no site www.naturalseres.com.br. Mas se você tiver qualquer dúvida, você pode entrar em contato com o WhatsApp da Export, né? Ou ir até a loja. Lá as meninas estão treinadas, capacitadas para realizar sua primeira compra, fazer seu primeiro cadastro, que é tudo muito rápido, né? Então, assim, para que você realmente não fique sem o produto, né? Então, assim, tem todas essas alternativas. O ponto físico, ele é para levar credibilidade também, né? Porque às vezes você comprar uma coisa pelo site, eu não falo de quem é de uma Moarama região, que às vezes já conhece a gente. O site está aí para as pessoas de longe. Exatamente, né? Então, assim, é legal você ter um ponto físico, as pessoas saberem que você está ali, né? Então, isso gera uma credibilidade também, né? Então, é proposital deixar realmente toda a linha Natural Séries, tanto na Export na rua, na loja de rua, como no shopping, justamente para que o cliente veja, que ele pega na mão, ele sabe o que, que ele vai comprar. Né? Então, isso que é interessante. E ele já pode realizar a compra ali e já retirar o produto ali também. Ótimo. Muito obrigada. Obrigado e parabéns, você. Cristiano. A luta eu sei que foi grande,
para mudanças. As mudanças não são fáceis, sim, né? Precisa de empenho, dedicação, carinho e trabalhar com muito amor mesmo para atender vocês, clientes, que vocês merecem sempre o melhor. Com certeza. Que Deus te abençoe. Mais uma vez, obrigado. Abração para Vanessa e para o teu filhão. Ele tem um filho tão lindo, gente, tão homenzinho assim, tão maravilhoso. Um dia eu vou fazer a matéria com ele e o cavalo dele, porque ele falou que tem um cavalo. Eu farei essa matéria. Eu vou para o comercial e eu volto já já, porque nós temos uma matéria muito bacana para fazer.